E hoje a Ciência na Catedral vai entrevistar uma pessoa muito interessante. São Carlense Sinato, professor doutor Vanderlei Salvador Banhato. Ele é nascido no dia 28 de setembro de 1958. Ele tem aí inúmeros livros publicados e muitos artigos científicos reconhecidos, inclusive internacionalmente. Ele vai contar um pouquinho da história de vida dele inicialmente e depois tudo que ele tem feito pela ciência brasileira, que está sendo reconhecido, inclusive nesse momento de pandemia. Professor Banhato, fala uma coisa para mim. Uh, o teu pai, eu queria que você falasse um pouquinho do teu pai e da tua mãe, que todos conhecem o professor Vanderlei. Mas você tinha um pai que trabalhava, que todos conheceram o Banhato, o famoso Banhato. Conta um pouquinho do que ele fazia em São Carlos. Muito bem. Bom, todo mundo tem um pai e uma mãe, né? E meu pai chamava-se Walter Banhato, da família Banhato. Minha mãe Antônia, italiano. Ambos descendentes de italiano, de regiões diferentes da Itália. Família do meu pai da Calabria, família da minha mãe, mais para o sul ainda, né? E é, vieram Seu, os, os meus avós, né? vieram e foram para a roça trabalhar. E aí, como toda família, vai se organizando, as suas gerações vão conquistando sempre um pouco mais do ponto de vista educacional, e aqui estou eu hoje, como professor, mas tem muitos é, da família que também são, seguiram um pouco mais a carreira intelectual, né? Interessante, professor Banhato, ele, lógico, tem uma família bem constituída, né? A Silvia, a esposa, e os filhos, né? Que ele vai falar um pouquinho para a gente também. Fala um pouquinho da tua família, da Silvia, do Luciano, da Renata. Bom, é... eu tenho dois filhos. Né? Eu me casei com a Silvia e te temos dois filhos que já não são mais. Adolescentes, vamos dizer. São jovens, mas não adolescentes. O Luciano, que trabalha na área de marketing aqui na cidade de São Carlos, e a Renata, que é médica e que também está trabalhando aqui em São Carlos e também em outras cidades. Ambos estão casados e o meu filho me deu a felicidade de ter duas netas. O meu filho casou com a Marcela. E nós temos duas netas maravilhosas, que é a Maria Letícia e a Maria Luísa. Uma de cinco anos e a outra de dois, entre um e dois aninhos. É, e, portanto, estamos aí gerando mais uma, uma, uma época, uma geração de pessoas dentro da família. Professor Banhato tem uma característica própria, né? Ele sempre foi uma pessoa inquieta desde a adolescência, dizia seu pai uma vez para mim. Era uma pessoa extremamente criativa, talvez a inovação fez parte. E também uma, uma característica típica do italiano, mão na massa, a fazer muito, tentar muito. Foi assim que começou o Professor Banhato na ciência? Não sei, eu acho que cada um tem uma forma de ser, né? Você tem a sua, o candiano tem a dele. É, cada um da família tem às vezes dentro da mesma família cada um tem uma forma diferente de ver as coisas eu sempre me interessei por ciência assim como tem outros que se interessam por jornalismo tem outros que se interessam pela arte de filmar e editar então é, eu me, eu gostava da ciência achava interessante né mas eu também por, por um lado eu sou apaixonado pela ciência e, mas por outro lado eu valorizo muito as pessoas que apreciam outras coisas também eu nunca achei que a ciência ela todo mundo tem que ser cientista eu sempre achei que todo mundo tem que saber um pouco de ciência para entender o mundo ao redor mas não precisa todo mundo ser cientista mas nós temos que ter cientistas porque senão nós não conseguimos aquilo que é de mais interessante para o ser humano porque ciência significa conhecimento. E sem o conhecimento das coisas, ninguém evolui, né? Então, se a, a humanidade chegou a um ponto tão elevado do uso de tecnologias, de tudo, é porque foi investindo no conhecimento, na ciência. Então, é importante. Ela é hoje, realmente, o um melhor sustentáculo da civilização moderna. Veja a atual situação: que nós estamos aqui dando a entrevista de máscara e poderíamos nem estar dando a entrevista se a ciência não tivesse nos ajudado aí né, a segurar um pouco aqueles que estão sendo acomedidos com a doença, ou mesmo nos dar aí o, o, a, a esperança de daqui a pouco podermos tirar a máscara e voltar a ser pessoas normais conversando civilizadamente com as outras. É, na verdade, o professor teve lá, ele fez duas graduações ao mesmo tempo e depois indo para os Estados Unidos, né? Para o MIT, ele lá em 87 e depois ele foi se a cada dia melhorando e graduando-se. Ele vai contar um pouco da trajetória estudantil dele. Desde o colegial aqui em São Carlos, como que foi sua trajetória, professor, para entrar no mundo da ciência e se tornar o cientista que você é? é como as outras crianças da cidade, eu estudei nas escolas aqui pública. Né? Eu, eu nunca paguei educação para mim e eu nunca deixei de pagar educação para meus filhos. Isso mostra uma mudança grande. Eu estudei no Elídio Benetti, como ginásio na né? época. Estudei no Eugênio Franco antes, como grupo escolar. E depois estudei no Instituto Álvaro Guião, que é uma escola que eu gosto muito, tenho um sentimento especial por ela. É, no colegial, que é o ensino médio hoje. E depois, eu, minha melhor opção era fazer as universidades da cidade. É isso que a gente ouvia muito, que aqui estavam boas universidades. E, então eu quis testar as duas. Eu fui fazer física na USP e engenharia de materiais na UFSCar. E aí, naquela época parece que tudo era mais fácil. Eu consegui fazer os dois cursos simultaneamente. E aí me formei engenheiro, me formei físico e, obviamente, segui aquilo que a minha paixão, que o meu coração dizia mais, que era continuar na carreira de físico. Fiz um mestrado aqui na USP. Eu fui contratado logo depois da minha graduação, né? E era uma época que precisava de gente, eu acho, né? Não tinha muitos por aí, então me contrataram. Talvez hoje eu não seria contratado, né? Mas aí eu fiz e depois eu queria ir para uma boa escola. Aí eu apliquei para algumas no exterior, né? O sonho na época. Hoje nós temos universidades aqui que tem uma diversidade de tópicos muito grandes, mas naquela época as coisas que eu tinha em mente de seguir, aí eu acabei indo para o MIT, que é uma escola de Massachusetts muito considerada, e lá fiz o meu doutorado e junto fiz um, uma coleção de amizades boas que perduram até hoje, né? E o laboratório que eu estudei, um laboratório muito bom, de lá saíram mais de sete prêmio Nobel, né? E física, eh, trabalhando nessa área de átomos frios, etc. Aí depois fui me interessando mais por aplicações da ótica e da física atômica nas áreas da saúde, e encontrei aqui em São Carlos alguns amigos muito bons que também eh, colaboraram com as minhas ideias, né? O professor Jarbas, o professor Zílio. Aí tivemos vários alunos, nós três. É, inclusive também o professor Máximo, formamos um grupo, tivemos vários alunos que acabaram hoje sendo professores, muitos deles, né? Eu já formei mais de 120 alunos de pós-graduação. E alguns, claro, poucos, ficaram como professores, mas eu tenho mais de 40 alunos que são professores em outras instituições espalhadas pelo Brasil e alguns estão até fora já, né? E, e o barco continua navegando com ondas menores ou maiores, chacoalhando mais ou menos a tripulação, e a gente procura chegar a um destino. E qual é o destino? É fazer uma ciência que tenha relevância social. Né? Aqui nesse país, ninguém pode fazer ciência para satisfação própria só. Tem que fazer ciência que seja é importante para a melhoria da nossa sociedade. É, o MIT veio, junto com o MIT nos Estados Unidos, o professor também teve grandes amigos, como ele disse, e até hoje eles estão aqui presentes, né? Prêmios Nobel que vêm aqui eu visitar, a é, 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 é exemplo do seu grande amigo Bill Phillips também, que esteve, está sempre, né, professor? É, em princípio ele vinha quase todos os anos, agora não dá, tem que esperar passar. Essa situação para a gente poder voltar a se encontrar. Professor, são muitos livros e papers e publicações. São muitos, né? O professor falou em várias áreas, inclusive, do conhecimento, dentro da física, da engenharia e tantas outras áreas. Olha, a produção da, da ciência não é que é muito e é que é pouco. Tem temas que são muito relevantes e que a gente publica pouco. Mas o pouco que a gente publica tem uma alta relevância. Tem outros temas que é mais fácil publicar, tudo que a gente faz é novo, também relevante. Então, o número e a relevância não necessariamente estão associados. Né? É, mas, eu, eu trabalho em duas áreas: uma que é física atômica, e trabalhava até pouco tempo com relógios atômicos, aí passei tudo para o Daniel Magalhães. Mas. Então, tinha metrologia de tempo e frequência, átomos frios, condensados de Bose Einstein e biofotônica. Então é uma. E tem muita gente. A gente produz muitos trabalhos científicos, muitos livros, porque por trás tem um batalhão de pessoas colaborando. Né? Ninguém escreve 500 artigos sozinho. Você tem que ter um grupo de pessoas, pós-docs e alunos. Que são melhores do que você para levar adiante e fazer uma grande produção baseado naquilo nos princípios que você mesmo estabeleceu. Professor, uma vez eu estava com teu pai, eu lembro bem disso e tenho, tenho fácil questão de dizer, soprando o alpice do passarinho que ele tinha na gaiola. E ele virou para mim e falou assim: É, eu falei, eu não sei porquê, casualmente eu falei para ele, e o banhato? Ele falou assim: O meu filho. É uma pessoa esforçada que tem dó dos outros. E quando ele falou isso, me marcou demais, tanto que eu repito muito isso para você. Agora, eu digo assim: uh, ter fé, uma religião, ter Deus, ter compaixão para com os outros e ser cientista me leva a um tema que eu coloquei aqui: ó, a ciência e a religião. De que forma você entende esse tema? Olha. A religião, ela procura interagir com, com sua parte interior, com a parte espiritual, com o bem-estar. Procura te conduzir a regras de bom senso para conviver em comunidade. É, e, e, e procura te instituir. Você não tem nenhuma religião que fica te instigando a fazer o mal, né? A maioria das religiões elas procuram formatar a sua mente, o seu intelecto, para o bem. E, obviamente, o homem precisa desse alimento interno, espiritual, para poder suportar determinadas é, coisas que aparecem ao nosso redor. A ciência, por outro lado, ela cuida das leis da matéria. Né? Ela não, a ciência não está preocupada em provar a existência de Deus. A ciência está preocupada em entender as coisas rotineiras que a gente vê, a formação da matéria. Então, ao meu ver, elas se complementam, elas não se subtraem. E aí é uma questão de cada um. Né? Eu, como diz, religião e política são opções, né? A religião, cada um tem que ter, mas aqueles que abraçam... Deixa eu dizer que eu também tenho uma filosofia que abraçar uma religião não lhe tira o dever de trabalhar duro para o benefício, para o seu sustento. Não é isso que a religião prega. Pelo contrário, toda religião prega que você trabalhe duro. Então, abraçar a fé não lhe tira o dever de ser homem, de perseguir as coisas de trabalhar de uma forma exemplar. Então é assim. Eu eu gosto. Quem é que não gosta de ouvir palavras tão bonitas como se diz aí nas religiões, principalmente na, na cristã, na católica. Eu frequento a católica. Estou muito feliz com ela. É, mas é assim. A religião é um bem estar. Ela prepara você para aquilo que a ciência ainda não consegue preparar. Que é essa consciência esse senso de que nós não podemos fazer tudo de acordo com o proveito final, muitas coisas nós temos que fazer para o benefício de todos. Existem coisas essenciais, mas existem coisas muito relevantes que nós temos que, no dia a dia, cultivar. Bom, um cientista que preza os valores espirituais. E que faz parte de várias academias de ciência pelo mundo, americana, e da América Latina e etc. Poderia elencar várias. Inúmeros títulos, prêmios, congratulações, várias formas de enobrecer o trabalho que Banhato e sua equipe fez e faz. Professor, Academia de Ciência do Vaticano, um, bem próximo do Papa você está e esteve. A emoção de você entender aquele momento em que você estava sendo empossado com, das mãos do, do Santo Papa, como você pode descrever? <laughs> Olha, é interessante, né? Porque eu cheguei na Academia do Vaticano, eu, a gente nunca sabe quem lhe propôs o nome, né? como é proposto, como é analisado. Bom, agora eu sei, porque eu estou lá dentro, né? Mas a gente nunca fica sabendo quem propôs. Cada nome. Muito bem. Quando eu recebi uma carta amarela vinda do Vaticano, assinada pelo chanceler do Vaticano, aí eu abri e achei que era um anúncio, <laughs> que era uma propaganda de alguma coisa. E aí, à noite em casa, eu fiquei sabendo no Jornal Nacional que eu era um brasileiro escolhido para fazer parte da Academia do Vaticano, que é um grupo pequeno. Por regra, o Vaticano tem só 80 membros em todas as áreas da ciência. E aí eu, aí eu fiquei assim, comecei a acordar um pouco. E lá é um lugar muito importante, porque é, é, é a ciência que tem que servir o homem, né? Eu já disse. A ciência, ela tem que avançar o conhecimento. E quando dominado o conhecimento, nós temos que melhorar a vida do homem. A vida de, do tudo, né? a vida ambiental, a vida dos animais, tudo isso a ciência tem condição de, de ajudar. E lá é um ambiente onde se preocupa-se muito com isso. Não que todos tenham que ficar preocupados, tanto é que poucos da Academia do Vaticano são católicos. Eu sou um dos poucos. A maioria tem muitos cristãos, isso tem, de outras religiões. Porque não é, os acadêmicos são escolhidos não baseado é, na sua religião. São, são escolhidos baseado em outros quesitos é, relacionados com sua carreira científica. E eu me sinto muito bem no Vaticano porque, primeiro, eu sou um sortudo de poder, em situação normal, e duas, três vezes por ano, às vezes, para o Vaticano, que é um ambiente extremamente cultural e é um, um, um ambiente que você realmente sente um, uma, uma emoção muito grande e é um ambiente extremamente propício para reflexões, né? Então eu vou e aí tem encontro com o Papa, tem uma mensagem normalmente em pontos relevantes. Pô, eu já participei de tantas. Né? O problema de doação de órgãos do ponto de vista científico. Problema do ambiente, problema do alimento. Então, a academia, ela tem temas e ela procura colocar os acadêmicos para pensarem em soluções. E as autoridades do mundo, da, o, da Unesco, é, da World Health Organization, da Organização Mundial da Saúde, vão ao Vaticano buscar, porque do, dos atuais 65 membros... 36, se não me engano, são um prêmio Nobel. São pessoas que já pensaram muito em determinados problemas e têm muito a contribuir. Que fantástico, quer dizer, a trajetória, se passou de banhato, passa por isso, mas também passa pela, pela implantação em São Carlos, do Centro de Pesquisa em Ótica e Fotônica, é, também da Embrapi, São Carlos. Foram vários momentos da vida que você trouxe para São Carlos e para o Brasil coisas importantes e desenvolveu até hoje. É, essa é a nossa função. Né? A função do legislador é fazer leis que auxiliem a sociedade. A função do cientista é descobrir, é inovar, é promover o desenvolvimento através do conhecimento para isso tem que ter vários canais você tem que ajudar as empresas porque não adianta eu fazer uma ciência aí ela tem que virar um benefício tem que ter empresas envolvidas em geral não dá para escapar então aí vem a Embrapi e hoje nós temos mais de 28 projetos entre concluídos e em andamento e o centro de pesquisa em ótica e fotônica é algo que muitos contribuíram para a gente ter mais de 140 pessoas Reunidas ao redor dos temas de pesquisa e de desenvolvimento dessa área. Instituto de Física de São Carlos, USP, atual diretor é você. O que é essa instituição? O que ela contribuiu? O que ela contribui? Bom, o Instituto de Física de São Carlos é, é onde eu vivo a maior parte da minha vida, porque eu entro lá cedinho, saio à noite. Então, se eu somar o número de horas, eu acho que eu fiquei mais lá dentro do que na minha casa. E é uma instituição dentro da maior universidade brasileira, e é uma instituição que abraçou né, a possibilidade de fazer a física juntar-se a outras disciplinas em prol do desenvolvimento do conhecimento, da tecnologia e do bem-estar. Então, é uma instituição multidisciplinar, eu acho, exemplar hoje no panorama nacional. Agora, por soluções tecnológicas, pesquisas, que, que a, a partir desse momento viram soluções tecnológicas, inovações pura e simples. De maneira bastante trabalhosa, vocês deram soluções e chegaram até soluções viáveis para a pandemia para o combate ao coronavírus. Fala um pouquinho dessas atividades. Não, eu acho que o conhecimento científico ele é como uma coleção de livros com princípios básicos. E aí quando você quer aplicar em alguma coisa, você tem que pegar os princípios básicos, né? É que nem o pedreiro que constrói a casa ele tem algumas ferramentas, mas ele constrói uma infinidade de arquiteturas que são colocadas para ele fazer. A mesma coisa somos nós. A gente conhece, por exemplo, a interação da luz com átomos e moléculas. Se a luz destrói átomos e moléculas como moléculas essenciais para a vida, nós somos capazes de ir lá e matar micro vírus. E é assim que a gente vai contribuindo. Foi assim que a gente desenvolveu um elenco de instrumentos, desde purificadores de ar até câmaras de ozônio, até é, sistemas híbridos que permitem aos profissionais da saúde controlar um pouco a contaminação e assim por diante. Mas nós temos técnicas de tratamento de câncer, de limpeza de órgãos para transplante, tudo usando os princípios básicos, que são os mesmos. A gente só vai. É assim: quem sabe ciência tem a ah, pá de pedreiro. Uh, a areia, o cimento, o cal, a água, o tijolinho. E com isso você constrói uma diversidade enorme de coisas. Cada uma com uma finalidade, né? Uma casa, um hotel, uma mansão, um estádio de futebol. Tudo tem o mesmo princípio de construção. A ciência é assim. Sabendo os princípios, você vai aplicando e construindo aquilo que é necessário. E aquilo que é preciso num determinado momento. É, são tantas as riquezas de informação nessa entrevista que nós poderíamos passar muito tempo aqui. Mas eu vou fazer um pupurri aqui, um bate-volta com o professor Boniato, e vocês vão perceber as impressões que ele tem a respeito de alguns temas. Professor, é uma frase que o professor acha importante. Uma frase que eu acho importante é uma frase de Santo Agostinho. É, nas coisas necessárias, temos que ter união. Nas coisas duvidosas, temos que ter liberdade. E em todas elas, temos que ter solidariedade. Fantástico, fantástico. Professor, um, um filme e um livro. Um filme? É... <laughs> Aí é difícil. Mas eu, eu gosto muito de filmes do tipo gladiador épicos eu gosto os dez mandamentos eu cada vez que eu vejo eu aprendo um pouquinho mais de alguma coisa um livro eu sou é, eu me lembro muito bem dos livros de Machado de Assis e eu gosto muito de Machado de Assis Dom Casmurro Dom Casmurro nossa que obra fantástica professor uh, uma uma consideração que você, passa, você poderia passar que é muito relevante para a humanidade. O que, que você imagina de importante para a humanidade? Olha, eu acho que a gente vive um momento muito crítico. Né? O homem, ele deveria ser de natureza boa, mas ele, ele, ele acaba adquirindo hábitos perversos. Eu aprendi na, na religião católica uma coisa importante: que as coisas que você faz habitualmente para o mal viram vícios. Sim. E as coisas que você faz habitualmente para o bem viram virtudes. Portanto, nós temos que procurar ser pessoas virtuosas. O que significa que nós temos que fazer como hábito mais coisas boas do que coisas ruins. Interessante, professor, para a gente dizer um até breve, que nós vamos ter muito bate-papo ainda, se Deus quiser, com você, uma mensagem final. Bom, eu eu, eu acho que nós estamos num momento que os jovens, principalmente, tem que olhar a ciência como uma possibilidade, tem que ter paixão por ela, tem que querer aprender a ciência. Nós estamos vivendo num mundo tecnológico, um mundo que cada vez mais dependeremos de tudo que a ciência é capaz de produzir. Portanto, nós precisamos, por um lado, pessoas apaixonadas que vão se transformar em cientistas e pessoas com conhecimento em ciência que serão bons cidadãos. Então, nós precisamos valorizar a ciência de um modo geral e, e que todos é, estejam dispostos a participar do conhecimento científico, né? O conhecimento científico, ele é o nosso maior tesouro. E ainda é pequenininho. Precisa crescer muito para que a gente possa estar mais ainda habilitado à solução dos problemas que enfrentaremos, estamos enfrentando. A pandemia é um dos problemas. Nós temos a fome, nós temos a poluição, nós temos a destruição do meio ambiente. Nós temos as bactérias resistentes. Então, nós temos aí a desigualdade social. A ciência tem que contribuir para essa solução. Para isso, a ciência tem que ser um bem de todos. Todos têm que ter um pouco dela dentro de si. Com essas palavras bem fundamentadas, da forma como elas foram versadas e ditas, a gente fica certo que a gente tem que ter orgulho do Brasil, da ciência do Brasil e principalmente dos pesquisadores brasileiros. Eu conversei e tive a oportunidade de entender as impressões e os trabalhos feitos pelo professor Dr. Vanderlei Salvador Banhato, que é o atual diretor do Instituto de Física da USP de São Carlos. Um brasileiro que lá fora tem reconhecimento e bastante. Meu nome é Kleber Chicrala. E a gente vai se ver no próximo programa Ciência na Catedral. Até lá!